Na cosmologia africana, o círculo tem como base o espaço da existência humana. E respeitando esse princípio cosmológico usado nas comunidades de matriz africana, é que foi proposto ao grupo a discussão em forma de círculo. A rede social, né, é onde a gente se reconhece como um semelhante, e independente de nacionalidade, de religiosidade, de etnia. É, a gente está aqui para servir a uma única coisa, assim, que é a vida, né? Eu acho que as redes, elas vão sim se fortalecer, vão perder sua timidez. As pessoas que têm mais articulação, que têm mais experiência, tanto na área política quanto na área na sua comunidade, no seu município, na sua instituição, é papel, sim, fundamental deles de estarem cutucando a rede, chamando, buscando as pessoas. Como que as comunidades são incluídas num processo de participação efetiva, né, da construção de políticas públicas, de desenvolvimento de estratégias e de pensamentos que possam efetivamente contribuir para que a gente tenha de fato aqui no nosso país uma sociedade mais justa. A partir da potencialização das iniciativas culturais da comunidade, articulada em rede, se predispondo a dar e receber, a trocar experiências, nós vamos tecendo uma ampla rede da diversidade cultural brasileira. A gente vem investindo nessa prática de rede porque a gente acredita numa prática coletiva. Tem uma rede de troca, de compartilhamento de conhecimento, de saberes, e pensar isso como uma estratégia até de resistência, de proposta política para o país mesmo, né? A grande novidade nossa é essa possibilidade de convivência democrática, fraterna, e de estarmos construindo um novo paradigma de convivência política, onde a cultura é a política. A ideia da rede justamente é essa, trabalhar potencializando essas ideias e fazer com que lá na ponta as comunidades se sintam mesmo empoderadas de conhecimentos que elas precisem para promover seu próprio desenvolvimento. E a gente tem a mesma questão, a gente não tem conexão. Então, a partir daqui, a gente está buscando uma maneira de se agrupar e de se ajudar. Um fortalece o outro. A insistência, a busca dessa conversa, que é essa oportunidade virtual que todos têm hoje, é que vai fomentar e vai fazer com que a rede fique mais forte. E para formar essa rede, a gente conta com esses instrumentos, a tecnologia digital, que são ferramentas maravilhosas, que antes eram de acesso só a grupos que tinham algum poder econômico, e agora não, passa a ser acessível às pessoas. A grande novidade que aparece nas relações e nessa integração presencial é a possibilidade de nós amplificarmos essas relações via a conexão pela tecnologia digital, mas muito além disso, por uma nova filosofia e um novo paradigma de relação com o mundo. O local está no mundo e o mundo sempre foi local. A minha casa é onde eu tenho asa, ainda que só não possa arder em brasa. O meu caminho é onde eu faço o ninho, mesmo que eu tenha que aquecer sozinho. O meu futuro é o seguir seguro por pontes, solos, solidões.